Chuvas no Nordeste, olá amigos, quantas chuvas pelo Brasil neste momento, quanta tempestade, graças a Deus. Chuvas voltando com muita força à Amazônia, né? Região do Amazonas, Pará, Mato Grosso, também chuvas no Centro-Oeste, Nordeste também. Muita chuva também nos países vizinhos, sul do Brasil. Agora são 6 horas e 14 minutos desta tarde de quinta-feira, 8 de fevereiro de 2024. Chuvas no momento Nordeste, olha só. Maranhão, extremo sul do Maranhão, oeste maranhense, região centro do Maranhão. Sul do Piauí, alguma chuva no norte do Piauí e também pelo centro. Norte do Ceará. Norte da Bahia, região sul da Bahia, central e oeste. Destaque para a região extremo sul ali do Piauí, neste momento. Próxima corrente, aquela região ali do Piauí, né? Bastante ativo neste momento, bem na fronteira Piauí, Bahia, Tocantins e Maranhão. Muita chuva, extremo sul do Maranhão também. Olha aí. Tempestade forte nesse momento. Ali pelo centro do Maranhão. Mais madura, né, essa tempestade, né? Não tão ativo neste momento. Região próxima Imperatriz também, com chuvas no bico do papagaio aqui, né? Aqui do... parece um bico, né? Do Tocantins. Aqui pela Bahia, nós temos próximo ao Recôncavo Baiano. No centro, né? Na Chapada Diamantina. Ao sul-oeste baiano, tempestade um pouco madura. No norte da... em Minas Gerais, temos um ponto. Vamos ver a tendência de deslocamento dessas chuvas. Então, essas tempestades, vejam, pontos roxos no sul do Piauí, do Maranhão, extremo sul, próximo à Imperatriz, oeste do Maranhão, região central, norte do Piauí, alguma coisa pelo centro e sul, região sul e central da Bahia. Uma área bastante grande com chuva nesse momento. Próximo ao Recôncavo Baiano, Salvador. E oeste baiano com algumas chuvas. Vamos ver a tendência de deslocamento. Olha só. Tendência é essa. Então, de sudoeste para nordeste, né? Riscando a Bahia. Essa chuva do sul em direção ao nordeste da Bahia. Chuvas de Goiás entrando para o sudoeste baiano, norte de Minas Gerais chegando ao sul da Bahia, chuvas Tocantins entrando para o sul do Maranhão e Piauí, e aqui é um misto, né, na região aqui, o centro-norte do Maranhão, uma parte vindo para o oeste, outra para o leste. Chuvas no norte do Piauí tende a entrar para o norte do Ceará. Alguma chuva pelo Rio Grande do Norte também. Este é o quadro neste momento. Vamos ver rapidinho para amanhã, sexta-feira, a previsão. Sexta-feira, a previsão é essa. Chuva, bastante chuvas pelo Nordeste, hein? Praticamente em todos os estados nordestinos. Destaque para a Bahia, Piauí, Maranhão, Rio Grande do Norte, Tromba do Elefante, Sertão Paraibano, Pernambucano, sul do Ceará também. Esta é a previsão para amanhã. Zici está atuando, vamos ver o sábado, que parece que é o melhor dia por enquanto de previsão. O sábado dá muita chuva, destaque para o sul do Piauí, olha, pontos bastante forte de chuva, norte do Maranhão, Piauí também, centro e oeste da Bahia, Rio Grande do Norte,
passando chuvas, olha, das Icite, Paraíba, Pernambuco, Ceará, com muita chuva também, olha só. Sul do Ceará no domingo, no sábado, 10 da noite. Sertão pernambucano também. Poucas chuvas mais nessa região litorânea do litoral de Pernambuco, Alagoas, Sergipe e Nordeste da Bahia. Extremo sul da Bahia, muita chuva também. Meio-dia do sábado. Vamos ver o domingo rapidinho aqui. O domingo também tem muita chuva, especialmente para esta região mais ao norte, né? Ceará, Piauí, Maranhão mais fraquinha, Bahia com alguma coisa também. Chegando chuva do leste, atingindo o litoral baiano. Ainda sobra as Icite. Um pouco mais, chuvas mais amenas no domingo, mais fraquinhas, veio o azulzinho mais claro. Então, por enquanto, a tendência é sexta e sábado, muito bom de chuva, especialmente o sábado. Estamos no canal Chuvas do Nordeste. Se inscreva, comente e compartilhe. Este é o canal. Tem o pessoal aí que está usando nossos vídeos em outros canais, mas o original é este aqui, hein? Chuvas do Nordeste. Um abraço a todos, até o nosso próximo encontro.